17º Sujeito Rock Sessions com a Gilson Aragão, grande compositor, músico de São Miguel. Amanhã é outro dia, lua sai, ventania, abraça uma nuvem que passa no ar, beija, fica, deixa passar, e no ar de outro dia, meu olhar surgia, as pontas estrelas perdidas no mar, a chama de emoção por beijar, aí se lembra do carinho, amor e tudo mais, te encantou a cor de lais, a cada luz do amor, o céu azul, eu quero ver um pouco o sol, lindo como ele está, e sentir pra ver e viajar, do seu mar, te raio. Eu quero ver o pôr do sol, vindo como ele está, e gente pra ver e viajar no seu mar de ar. Se um dia eu chegar um estranho, deixa essa água no corpo lembrar nosso banho. Se um dia chegar muito louco, deixa essa noite saber que o dia foi pouco. Cuida bem de mim, e então misture tudo dentro de nós. Deixa aí dinheiro no bolso, a jardinha minha não faz mal a ninguém. Olha aí, meu bem. Deixa aí dinheiro no bolso, a jardinha minha não faz mal a ninguém. Quero aqui 10% só. Eita! É vodka, ele tá tomando a fax. Ele quer. Calma aí. Oi? Calma aí. Eu quero, velho. Calma aí. É daquela? É. Ixi. A Pax 10%, a cerveja mais famosa do momento. Não, é pra...